Fala galera do canal Flávio Drone, beleza? Galera, no vídeo de hoje estamos aqui em mais um Acorde Sunset, hoje sendo realizado aqui na barraca Ronco do Mar, na Praia do Cumbuco. Mais um evento muito bacana realizado pela Acorde, para a gente trocar ideias, conversar, reencontrar os amigos e voar muito aqui nessa praia fantástica que é a Praia do Cumbuco. E se você curte esse tipo de conteúdo e é novo aqui no canal, por favor, se inscreva e ative as notificações para sempre que eu postar um vídeo novo você ficar informado. Galera, todo sábado às 10 da manhã tem vídeo novo e todas as quartas-feiras às 19 horas também tem vídeo novo aqui no canal. Se você está gostando desse vídeo, por favor, capriche no like para fortalecer o canal e fazer com que o YouTube recomende esse vídeo para que mais pessoas conheçam o nosso canal Flávio Drone. Galera, esse vídeo de hoje está especial, que é mais um encontro muito bacana realizado pela Acorde, o Acorde Sunset. Todos os meses a gente marca esse encontro no final de tarde, um dia de domingo, para a gente contemplar esse pôr do sol. E hoje a praia escolhida foi a Praia do Cumbuco. Na verdade, aqui ainda é o finalzinho da Itabobo, mas é bem próximo à Praia do Cumbuco, na barraca Ronco do Mar. Então, galera, fiquem até o final, que no final desse vídeo eu vou mostrar para vocês todos os detalhes da barraca Ronco do Mar, que é uma barraca muito bacana, uma música ao vivo fantástica, um local super agradável para toda a família curtir. Então, venham conhecer a barraca Ronco do Mar do Cumbuco, que está fantástica. Então, curtam esse vídeo até o final, eu vou mostrar em todos os detalhes como é bacana essa barraca, tá certo? E lógico, para contemplar, para finalizar esse vídeo com mais um pôr do sol fantástico. Então é isso aí, galera. Fiquem com essas lindas imagens e daqui a pouco a gente volta.
direction. Lately nothing's coming my way. Keep drowning every bit of my devotion, sinking deeper every day. And lately I am missing my reflection. Esse foi o vídeo de hoje, galera. Espero que vocês tenham gostado. Forte abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, pessoal. Valeu!